E aí pessoal, beleza? Aqui é o Matos e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom galera, dessa vez estou de volta com vocês com mais um episódio da nossa série de Matsuland, pessoal. E no vídeo de hoje, galera, eu vou começar a evoluir um pouquinho, tá? Porque, galera, a lua não vai chegar sozinha. Então a gente tem que começar a chegar até ela, beleza? Vamos lá, pessoal, que o vídeo de hoje vai ser um pouquinho só épico, tá? Não vai ser muito não, vai ser só um pouquinho. Mas beleza, galera, vamos lá. Hoje, galera, eu vou começar a transmitir lava do Nether, pessoal. Sim, eu nem fui pro Nether direito ainda, tenho só o negócio aqui, ó. Tenho só o portal mesmo, mas eu não explorei o Nether, eu só entrei, peguei quartos e saí. Ok, não tem nem armadura ainda, vou ter que fazer armadura pra ir pro Nether, esse tipo de coisas. Mas beleza, galera. Pra que que eu vou pro Nether, galera? Eu vou começar a transmitir lava do Nether pra cá. Pra que, Matsu? Pra gerar energia, galera. Porque a energia que eu tenho aqui no Overworld é a base de carvão, certo? E é uma energia boa, não tô falando que é uma energia ruim. Porém, eu tenho que ficar o tempo todo minerando pra ter energia. E não é uma energia automática, sabe? A energia de lava, ela é uma das melhores opções que a gente tem pra ter uma energia automática mesmo, né? De fato. Porém, galera, ela não é fácil de ter aqui no Overworld, certo? Aqui no Overworld tem poucas poças de lava, certo? E, ó, o guardinha tá falando comigo. Oi? Tudo bom? Elas estão presas aqui, galera, porque elas sobem aqui em cima e acabam caindo aqui. Mas depois eu libero elas, né? E eu tenho que cercar a vila e curar esses villagers que viraram zumbizinhos. Ó, ela teve até um filhinho, porque ela é casada, ó. Aqui, ó, se perguntar aqui, ó. Casado com o Paris. Entendeu? E eu tenho que curar ela e o Paris, que eu acho que é esse mano aqui. É tu? Não, esse aqui é o Shane. Quem que é o Paris? Não, esse aqui é o Latin. Sei lá, galera. Tem villager que sai andando pelo mapa aí e se perde. Mas beleza, galera. Vamos começar a fazer as coisas, ok? Olha só, pessoal. Eu preciso aqui de algumas máquinas, ok? Porém, como tá em português, eu vou ter que pesquisar pelo nome do mod, ao invés de pesquisar pelas máquinas, porque em português eu não sei o nome dela, certo? Porque ó, a Quarry chama pedreira, entendeu? O Filler chama preenchedor, sabe? Então é meio bugado aqui, ó. A bomba de fluidos, é isso aqui que eu preciso. Eu preciso de uma bomba de fluidos, galera. Pra fazer ela, eu vou precisar de uma engrenagem de ferro, duas barras de ferro, um balde, redstone e dois tanques. Esse tanque a gente faz com vidro, eu tenho vidro aqui. Beleza, galera, vamos começar pelos tanques, beleza? Que são... Isso é aqui que vai guardar os líquidos da bomba de fluidos, beleza? Pega aqui o nosso tanque. Que mais que a gente vai precisar? Engrenagem de ferro. A engrenagem de ferro é simples de fazer. Você faz aqui uma cruz na crafting table e temos uma engrenagem de ferro. Espero que essa daqui funcione, tá? Essa engrenagem de ferro, senão eu vou ter que fazer da maneira padrão do Buildcraft. Mas, ah, não, funciona assim. Precisamos de um balde e redstone, beleza? Balde eu tenho aqui. A moto também tem balde, pelo que eu vi. Vamos pegar aqui, ó. Não precisa ser com água, não. Deixa eu jogar água desse balde fora. Onde eu vou jogar água desse balde? Vou fazer o seguinte, pera aí. Sempre quando eu caio aqui, ó, que eu venho correndo demais e caio, eu tenho uma dificuldade pra subir. Agora não terei mais, pronto. Já dei um uso pra aquela água, né, galera? Vamos fazer aqui a nossa bomba de fluidos agora. Que é só botar aqui, aqui, aqui. E aqui, assim, e uma redstone em cima. Temos a nossa bomba de fluidos. Ok? Agora a próxima coisa que a gente vai precisar é um Ender Tank, galera. Porém, um Ender Tank eu vou ter que ir pro Nether pra pegar. Então, nós vamos precisar disso daqui, galera. Um motor de redstone. Ó, na verdade, quatro desses, né? Vamos precisar de pistão, engrenagem de madeira, madeira e vidro. Simples, fácil e rápido de fazer, beleza? Vamos pegar aqui algumas bubblegum wood. Calma, galera, que tá pedindo a casa. Eu vou fazer a nossa casa, ok? Vamos fazer o seguinte, se você assistiu o vídeo até aqui, deixa o like aí no vídeo agora, ok? E comenta aí embaixo qual tipo de casa eu poderia fazer. Comenta qualquer tipo, entendeu? Matos, eu quero que você faça uma casa em formato de bolo. Eu quero que você faça uma casa em formato de chiclete. Eu quero que você faça uma casa em formato de, sei lá, de martelo, entendeu? Fala um jeito pra eu fazer minha casa. E eu vou ver o comentário que tiver mais likes aí embaixo vai ser o que eu vou fazer, beleza? Não é o que eu mais gostar, não. É o que tiver mais likes, beleza? Então eu quero ver vocês comentando isso daí, que eu acho que vai ser bem bacana, né, galera? Vamos fazer aqui um total de 10 engrenagens. Ó, é assim que faz a engrenagem. Pronto, temos 10 engrenagens. Agora eu tenho que fazer 10 pistões, né? Não vou fazer 10 motores, não. Vou fazer só 4, que eu acho que não tem necessidade de fazer 10. Mas eu fiz 10 engrenagens ali só pra deixar sobrando, né? 4 motores, que já é um número bem forte de motor, tá?
Vamos pegar aqui o pistão no meio, as engrenagens em volta, o vidro aqui em cima e madeira aqui. Temos 4 motores de redstone. Beleza? Com esses motores de redstone, galera... Pode parar, por favor? Obrigado. Ó, galera, com esses 4 motores de redstone, a gente consegue gerar uma quantia mínima de energia. Se eu botar aqui um Energy Acceptor aqui embaixo e botar isso aqui, tipo, funcionando, ele vai gerar energia pra câmera de vibração, que vai gerar pro meu baú de ME, certo? É uma energia podre, uma energia podríssima, e corre a chance dele explodir. Então não é legal, sabe? Não é legal a gente usar isso. Preciso também de um Chunk Loader, porém, eu vou ter que ficar devendo o Chunk Loader por agora, né? Deixa eu pegar aqui os meus ferros, eu vou ter que fazer uma armadura de ferro, porque eu vou ter que matar Blaze. E matar Blaze não é uma tarefa das mais legais, ok? Vamos matar aqui um pouco de Blaze. Show. Aqui o capacete. E eu vou levar também uma nova espada, porque a minha espada ela tá no talo já, galera. Minha espada, ela tá no talo. Aqui, aqui, aqui e aqui. Show, galera. Temos aqui algumas coisas. E agora todo... Toda conquista que eu fizer, ele vai soltar esses fogos, cara. É porque, galera, como eu atualizei o modpack, ele resetou as conquistas. Então, é como se eu não tivesse feito nenhuma. Então, se eu, tipo, abrir o crafting table, ele vai fazer a conquista, né? Mas olha só, pessoal, tem algumas coisas aqui já. Agora eu preciso pegar Blaze Rod, galera. Blaze Rod. Então, eu vou ter que entrar no Nether. Vamos fazer o seguinte, vamos voltar às antigas, vai. Eu vou ter que entrar no Nether pra pegar Blaze Rod, galera. Então, vamos voltar às antigas. Olha isso aqui, vai. 3, 2, 1 e bora. Yo, cheguei. Ah, galera, essa transiçãozinha é legal, galera. Eu vou usar isso aqui no Minecraft épico, pessoal. E ai, ai. Pera aí, deixa eu salvar o waypoint aqui, galera, que eu não salvei o waypoint aqui. Ai, esqueci. Pera. Aqui, aqui, aqui. Aqui. Pronto. Deixa eu salvar o waypoint aqui no localzinho seguro, porque senão eu vou falecer. Deixa eu colocar aqui. Nether Fortress. Beleza, galera. Fortaleza do Nether tá aqui. E agora eu tenho que matar esse Wither Skeleton pra ele não me matar, né? Bom, agora, galera, nossa função é vir no spawn dos Blazes, né? Que é aqui, na real, não é ali não, Matsu. E matar ele antes que ele jogue a pelota de fogo na gente. Beleza. Temos uma Blaze Rod. Eu preciso de no mínimo 8, galera. Mas aqui tem bastante, pessoal. Então não tem muito esquema, não. É só ficar vindo aqui e matando eles, né? Não tem, tipo, um segredo. Tem, até tem, né? Se a gente tivesse feito o baú do... Como que é o nome do momento? Do Project E, a gente não precisaria, né? Era só pegar isso daqui, tipo, multiplicar lá e já era. Ó, esses baús aqui do Nether não é legal pegar não, galera. Ai, me acertou, cara. Mas beleza, vamos pegar aqui. Matei, peguei o negócio e não peguei aquele. Mas não tem problema, galera. Vamos abrir esse aqui, vai. É. Ah! Legal. Eu achei que não ia matar. Mas beleza, galera. Eu vou voltar lá e ficar pegando as Blaze Rods. E assim que tiver pronto tudo, eu já volto com vocês. E beleza, galera. Voltei com vocês aqui. Eu achei onde estavam esses villagers sacanas aqui, galera. Eles estavam no portal do Nether. Assim que eu entrei lá, tava todo mundo lá. Eu empurrei um por um. Agora eles estão aqui de volta, beleza? Mas, bom, galera. Deu um trabalhão danado matar os Blazes, cara. Porque, nossa, foi muito difícil. Minha armadura tá toda gastada. Eles quebraram meu capacete. E, cara, olha isso aqui, galera. Eu vou entrar no Nether só pra vocês verem o quanto de waypoint de morte que tem lá. Porque tem muito. Olha só, tô aqui no Nether. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Isso aqui é tudo waypoint de morte. Ó, e vocês podem ver que é tudo no mesmo lugar. É tudo no mesmo lugar. Esses dois aqui foi quando eu tava tentando chegar lá. Mas esse aqui é tudo no mesmo lugar, cara. Cara, nossa senhora. Foi tenso, cara. Foi tenso. Foi triste. Mas pelo menos conseguimos as Blaze Rods que nós precisamos, né? Eu já aproveitei esse meio tempo também pra pegar Obsidian e pra matar Enderman, pra não ter que ficar dando outro corte, né? Tipo, voltar e dar outro corte. Então agora a gente já consegue fazer o nosso Ender Tank, né? Vamos pegar aqui, vamos fazer o nosso Ender Tank rapidinho. Aqui, Ender Tank. Não é assim o nome. Vai ser Tanque do Ender, quer ver? Tanque do Ender. Tanque do fim. Beleza.
Ó, é só pegar isso aqui e tal. Eu vou precisar disso aqui. Ok. Eu tenho aqui, vai faltar um pouco de ferro desses aqui que tem no meu inventário. Vamos pegar um pouco mais aqui. Nossa, quase que não deu, cara. Vamos pegar aqui isso aqui um pouquinho. Show. Temos aqui dois caldeirões. Eu preciso de lã. Sobrou lã? Eu acho que não sobrou lã. Tem uma lã preta aqui. Vamos fazer uma tesoura e pegar das nossas ovelhinhas ali, né? Vem cá, ovelhinha. Sai da minha porta, todo mundo. Quer falar com você, não? Cadê a ovelha? Vem cá, tu. Dá essa lã aqui. Espero que não precise ser lã branca, cara. Senão vou ter que pegar mais. Ah, vamos pegar aqui e puxar. É, tem que ser lã branca, galera. Não, não tem como mesmo, não. Eu vi ali em cima que não mudou a cor da lã. Ah, vamos pegar aqui essa ovelhinha aqui, ó. Tem que pegar de você. Dropou duas? Dropou duas, ótimo. Já dá pra fazer os nossos dois Ender Tanks. É que essa lã aqui, galera, ela vai ser o que vai definir o ponto que nós colocaremos o Ender Tank, né? Tipo, como que a gente vai configurar o Ender Tank depende disso aqui. Vamos colocar aqui as obsidians aqui nas laterais e a Ender Pearl no meio e vamos fazer dois tanques do fim. Beleza, tanque do fim pronto. Agora, isso aqui não, isso aqui se tira daqui. Agora, esse tanque do fim, galera, eu vou colocar os dois um do lado do outro e vou configurar com corante laranja, galera. Corante laranja é simples, é só pegar uma flor amarela e uma vermelha que você faz ele. E temos aqui corante laranja. Eu configurei assim, galera, para eu saber que a cor laranja é a cor da lava, né? A cor do Ender Tank de lava que vai ficar lá no Nether. E agora tá pronto, galera. Esse tanque do fim aqui, eu vou botar ele em qualquer lugar aqui, ó. Vou deixar ele aqui. E agora a gente precisa ir lá pro Nether de novo. Na verdade, eu preciso fazer outra coisa. Eu vou fazer aqui, galera, um chunk loader. Eu não tenho o livro, né? Não, eu tenho couro e papel que eu não tenho, eu acho. É, galera, papel eu não tenho, mas cana de açúcar é fácil. Posso abrir a porta da minha casa? Obrigado. Ó, o Lon Ferreiro tá aqui, ó. Se você voltar, eu chamo os guardas. Amigo, a vila é minha, me respeita. Ó, eu não sei onde tem cana de açúcar aqui perto, cara, mas eu sei que eu já vi cana de açúcar aqui perto. Então, galera, eu vou procurar papel para fazer um livro e eu já volto com vocês. Galera, encontrei, beleza? Temos aqui 7 canas de açúcar. Agora é só botar aqui. A gente vai fazer o papel. Bota 3 papéis e bota um couro aqui. Agora a gente faz uma mesa de encantamentos. Beleza. E agora aqui nós colocamos ela envolta de ouro e uma. Como é o nome? Envolta de ouro e uma pérola do fim. Eu acho que eu não coloquei o mod do Chunk Loader aqui. Só acho que eu não coloquei. Deixa eu ver aqui, carregador de chunks. Não, galera, eu não coloquei o modo de chunk loader. Então, depois que esse vídeo terminar, eu coloco aí a gente vai ter uma farm 100% automática, beleza? Deixa eu pegar aqui um pouco de comida. Levar cenoura mesmo. Que aí não tem problema, né? E agora, galera, é muito simples. A gente só precisa ir pro Nether, encontrar um poço de lava bem grande, igual esse aqui que eu acabei de encontrar. E fazer uma plataforma. Eu não trouxe bloco, galera, mas não tem problema. A plataforma não precisa ser grande, ok? Eu só preciso de uma plataforma que funcione. Vamos colocar aqui. E ok, eu acho que aqui já é um bom local. Beleza? Agora a gente vai colocar um bloco aqui de pedra. Vamos colocar a nossa pump, né? A nossa bomba de fluidos. E ela já vai começar a descer, ok? Mesmo sem energia, eu acho que ela já começa a descer. Não. Ok, nessa versão. Ah, não, tá descendo sim, ó. Ela vai descer esse tubo dela, esse cano, até encostar na lava. Porém, ela só vai conseguir a força para sugar dessas engines que eu trouxe aqui, né? Os motores. Vamos colocar aqui um motor de redstone aqui, outro motor de redstone aqui, outro motor de redstone aqui e por último, um aqui. Beleza, galera, temos 4 motores de redstone. E por fim aqui, vamos colocar o tanque do fim aqui em cima. E pronto, galera. Esse aqui é o mecanismo para puxar lava interdimensional. Eu vou explicar para vocês brevemente agora como funciona isso daqui, tá? Essa lava vai ser puxada pela pump, a lava do lado de baixo vai ser puxada pela pump. Ela vai entrar no meu Ender Tank e o Ender Tank ele tem um sistema que ele consegue transmitir líquidos de uma dimensão para outra ou de um local para outro, devido se você tiver outro Ender Tank com a mesma configuração. Por isso eu fiz um Ender Tank laranja lá em casa. Assim que eu começar a ligar essas bombas aqui, assim que eu ligar essas bombas aqui, elas já vão funcionar.
perfeitamente, elas vão começar a funcionar, mandar energia pra bomba de fluidos, e ela vai começar a sugar a lava daqui e vai mandar pro Overworld, e lá do Overworld eu consigo a lava pra gerar energia pras minhas Magmatic Dynamo, os meus motores de magma, beleza? Porém, galera, isso aqui eu vou precisar pegar alavancas, então um cortezinho simples, rápido, e eu já volto com vocês. E beleza, galera, olha só, já coloquei aqui os motores pra funcionar. Eles funcionam dessa forma, ok? Eles ainda estão bem fraquinhos, mas vocês podem ver ali em cima que a bomba de fluido já tá começando a receber RF, certo? Tipo de 20 em 20 RFzinhos ali, bem pouquinho. Porém, os motores ainda vão aquecer e vão gerar mais RF aqui, galera. Eles estão bem fraquinhos, né? Vocês podem ver que eles estão azul, ou seja, eles estão frios. Assim que eles ficarem amarelos, verdes ou vermelho, já tá na hora de mandar uma boa quantia de energia, né? A bomba de fluidos ainda não chegou lá embaixo, né? Como a gente pode ver aqui, ela tá quase lá, ó. Tá quase chegando na lava, galera. Ela ainda tá descendo um pouco. E assim que ela chegar, ela vai começar a sugar a lava e eu quero mostrar isso pra vocês. Enquanto isso, vamos transformando isso daqui numa plataforma maior, porque, olha só, começou a sugar a lava, galera. Olha aí, a lava vai... Ó, ela tá verdinha aqui, ou seja, tá mandando mais energia agora, olha só. Ela tá gastando energia, porém tá conseguindo suprir, né? E olha só, galera, aqui tá enchendo bastante de lava. Cada Ender Tank desse cabe 16 baldes de líquido, né? Não precisa ser necessariamente lava, você pode colocar qualquer coisa que você quiser aí dentro. Mas beleza, galera. Agora é só eu transformar isso aqui numa plataforma um pouco maior. Vamos deixar um pouquinho maior isso aqui, só pra ficar mais seguro, né, galera? Pra gente não teleportar pra cá e cair, porque você tem um waypoint aqui já. E vamos fazer o seguinte, vamos deixar aqui uma plataforminha mais de segurança aqui, né? Pra caso algum bicho atacar a gente, alguma coisa assim, a gente não cair, né? Uma flecha que vinha aqui. Porque, sim, nesse modpack tem esqueleto normal aqui no Nether, beleza? Então, vamos pegar aqui e fechar bonitinho. E deixa só a entradinha aqui mesmo. Deixa eu chamar um bloquinho pra ficar bonito. Aí, pronto, galera. Agora que ele tá verdinho, já encheu o tanque de lava. Ele vai encher isso aqui de energia. E, ó, agora já tá amarelo, ele tá bem aquecido. E agora, se eu for lá pro Overworld, galera, vamos dar uma ida pro Overworld rapidinho, é só me matar aqui. Ó, chegou ali na lava o negócio. Ele vai descer até o final, tá, galera? Não é quando ele encosta na superfície da lava, não. Ele começa a sugar lava de baixo. Ele começa a sugar lava de baixo da parada, aí, tipo, chega aqui. E olha só, galera, esse daqui também tá cheio. E se eu precisar pegar lava, eu não tenho nenhum balde aqui, né? Vamos fazer um balde com esses ferros aqui. Fazer um baldezinho com esses ferros aqui. Se eu precisar pegar lava, eu pego lava aqui. E aqui, não, aqui funciona colocar lava? Funciona. Aqui funciona colocar lava e funciona bem ainda, galera. Então, pessoal, eu posso, tipo, gerar lava a partir, tipo, gerar energia a partir da lava na câmara de vibração. Então, agora sim, eu tenho segurança de colocar todos os meus itens aqui dentro, né, galera? Porém, ainda não acabou, pessoal. Ainda não acabou. Eu quero fazer isso aqui, ó. Motor de lava. Não é motor. É... magma... aqui. Não, pera, cadê? Aqui, ó. Dínamo magmático, beleza? Eu tenho que fazer aqui um dínamo magmático, porém pra isso vou precisar de engrenagem de Inver. E Inver eu não tenho ainda, que é um minério que eu vou precisar misturar. O ferros aqui, né? Um minério ferroso, na verdade, que se transformou em português. E o minério de ferro pra virar o Inver, ok? Mas isso eu vou fazer no próximo episódio na geração de energia interdimensional, beleza? Mas galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe nas suas redes sociais, isso ajuda bastante na divulgação do vídeo e da série. Comenta mais o que você achou do episódio e se inscreve no canal pra não perder mais os nossos vídeos, beleza? É isso aí, pessoal. Valeu, falou e fui! Tchau!